Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. Estamos aqui no estádio, em um dia perfeito, só esperando a bola rolar. O público parece que resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e veio ver o jogo em bom número. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que não faltam. Desde o gramado até as arquibancadas, está tudo perfeito para um grande jogo. O grito de Vai Corinthians domina o ambiente no moderno estádio lotado pela fiel torcida. E o time vai para o jogo com dois atacantes e quatro jogadores no meio. Há mais de 50 anos é um esquema a partir do futebol inglês, talvez a última grande lição que o futebol inglês deu taticamente, mas que já foi aperfeiçoado, já foi modificado, já foi esquecido, já foi até adaptado no futebol brasileiro com dois volantes, dois meias e dois atacantes, mas ainda é uma maneira muito simples de arrumar uma equipe defensivamente. Se você tiver talento, principalmente pelos lados, e gente que do meio campo pise na área adversária, você pode ter uma equipe bastante fluida, uma equipe bastante ofensiva e até criativa. O árbitro e começa a partida. Rodriguinho. A metida de bola. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Vai tentar a batida. Roger resolveu abrir o jogo. Belo controle de bola. E lá vem ela. Jogou pra longa, olha a batida. Gol do Corinthians. Que categoria, hein? Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. Eu adoro gol de sem pulo, gol de goleiro, do jeito que você quiser. Não é qualquer um que pode querer e fazer como ele fez. Para quem sabe. Começaram muito bem hoje. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tentou o companheiro mais adiantado. Metida de bola ali para o companheiro. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Será que ele faz? Está em boa posição para receber. Olha ela lá, bem-vindo para o meio da área. Jogou na frente para ver o que dá. Cleison. Bola e vai começar tudo de novo. Ralf. O Bruges esticando bem as jogadas pelas pontas, especialmente no campo de ataque. Algo a acrescentar sobre isso? É, Milton, aquela tentativa de descompactar o time adversário, de jogar entre as linhas de marcação. Vem a batida! Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Botou para correr. Tentou ali por entre os adversários. Corte providencial do passe. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. Tentou o passe, será que alguém chutou? Que defesa e que pancada!
vem o passe. Ih, rapaz, pegaram todo mundo de calça curta. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Ele bem que tentou a jogada, mas a defesa chegou e desarmou. É, acabou o espaço dele. Tentou a bola enfiada. Chegou para isolar a bola, que estava vacilando ali pela defesa. Agora é com o Jadson. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. E a defesa levou a melhor na jogada. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem o tiro. Fez o simples e afastou o perigo. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai ficar legal. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. E o time perde a bola no ataque. Jadson. Agora é com o Roger. Vem o passe. Recebeu a bola. Lá vem a bola. E acaba arrumando a casa ali atrás. A batida. Gol do Corinthians. Um gol maravilhoso. Merece os aplausos. Futebol é coletivo, mas muitas vezes é o talento individual que faz toda a diferença. Eles agora ganham por um gol. Tentou a bola longa. E ele pensou, vou botar o cara para correr. Arlon abriu tudo na direita. Jadson tentou a bola enfiada. Chegou de cabeça. Gol! Opa, que beleza! Um gol atrás do outro. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. Perde ali, olha quem consegue achar uma brecha, achar um buraco, como fez muito bem o Romero. E agora são dois gols de vantagem. Agora é a hora de tentar segurar essa vantagem de dois gols. O técnico vai cobrar desses caras. Passe pra frente. Tentou ali por entre os adversários. E ele chega bem para acabar com o ataque. Boa bola. Que categoria no passe. Lá vai ele, de cabeça. Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Outra lição de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Recorde. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Muitos gols e uma vantagem muito confortável no primeiro tempo. Começa o segundo tempo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Romero. Cleison. Olha com o Roger. Vem o passe. Será que essa bola vai chegar? Romero. Olha que cruzamento caprichado. Jogou para longe e tirou o perigo dali. Mandou a bola pro ataque. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Será que ele faz?
pouco a bagunça. Recebeu a bola. Ralf está em boa posição para receber. Grande chance para finalizar. O Bruges colocou o sangue novo em campo. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Será que ele faz? Lá vem a bola. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. Uma estratégia. Nem sempre dá certo. Que foguete! Isso já não é mais goleada, é um massacre! É fundamental acertar o passe. Errou, perto do gol, nem tão perto assim, dá o contra-golpe para o adversário e ele fez o que fez muito bem. Bela jogada do Corinthians. Agora sim, a fatura parece liquidada. Conseguiu afastar o perigo. Ralf. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. A metida de bola. Tentou achar espaço ali na ponta. Romero. Levantou bem no meio da área. Limpou a área ali atrás. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Pode ser uma boa escapada por aqui. Substituição. Vamos ver o que ele pretende com esta alteração. Rodriguinho não está conseguindo jogar graças à marcação. Agora vai ser assim. Para ser moderninho, tem sempre um zagueiro stalkeando o atacante. Entendeu, meu? Tentou de cabeça. Boa defesa. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. E acaba arrumando a casa ali atrás. Ele vem livre, livre pela esquerda. Aí não, tem que jogar lá para frente. Boa bola! Metida de bola ali pro companheiro. É falta nele. Está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Emerson Sheik. Mandou ali, pela esquerda. Recebeu a bola. Chegou e acabou com a jogada dele por ali. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Rodriguinho tentou o passe, será que alguém chega? Um grande drible, ele vai para cima. Vem a batida! Seguem no ataque. Tem chance na vida que você não pode perder. Hoje é o dia para fazer uma goleada ainda mais histórica. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Gol atrás do outro. Junto para ele não esquecer, o torcedor também não. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Só faltam 5 minutos agora. Tem que abrir a jogada na esquerda. Tentou a bola enfiada. Cleison. Bola para ele na lateral. Impediu o ataque adversário. Chegou e acabou com a
abriu tudo na direita. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Bola pra fora. Rodriguinho chega com tudo e recupera a bola. Cleison. Romero está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Chutou! Defendeu o goleiro. Acabou. Fim do jogo. Esta vitória vai entrar para a história, principalmente pela grande atuação dos atacantes. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram. Amigo ligado no futebol, estamos...